Beijos, que a gente abrevia como BJS no final de uma mensagem. Como dizer isso em inglês? Vejam os exemplos. Take care. Cuide-se. Beijos, Meryl. XOXO, beijos. Dear Betty, please forgive me, XOXOV. Dear Betty, please forgive me, XOXOV. Dear Betty, querida Beth, please forgive me, por favor, me perdoe. Beijos, Vi. Outra questão cultural aqui. E quem lê livros em inglês, vê muitos filmes, séries, vai perceber isso, porque vão sempre ver esse tipo de coisa, que eles assinam só a inicial do nome, Vi. There was an emergency at the school, so I will be gone all day. XOXO. There was an emergency at the school, so I will be gone all day. XOXO. There was an emergency at the school, so I will be gone all day. XOXO. Houve, aconteceu, ocorreu uma emergência na escola. There was, essas duas palavras juntas formam houve. Ocorreu, aconteceu. An emergency. Palavras muito longas em inglês. Cuidem onde a sílaba é mais forte, porque geralmente é diferente do português. Para nós é emergência. Para eles é emergency. Emergency. E por começar por som de vogal, nós utilizamos an para dizer um ou uma. An emergency at the school. Na escola. So I will be gone. So eu estarei fora. O dia todo. All day. O dia inteiro. Beijos. XOXO, that's good. XOXO, that's good. XOXO, that's good. Beijos. Isso é bom. Hugs and kisses. Hugs and kisses. Ele está explicando para o rapaz o que significa XOXO, porque ele não sabia. XOXO, that's good. Isso é bom. Significa hugs and kisses. É abraços e beijos.